que é. Quanto mais cresce, mais baixo fica. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero! O que é? Tem pernas, mas não anda. Tem braços, mas não abraça. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero! O que é? Todo mundo é capaz de abrir, mas ninguém consegue fechar. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero! O que é? São dois vizinhos. Um não vai à casa do outro. E os dois não se veem por causa de um murrinho. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero! O que é? Sempre cai, mas nunca se machuca. Nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero! O que é? O que o livro de matemática disse pro livro de história? Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero! Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero!